Se você já fuçou internet nessas últimas semanas, com certeza você deve ter visto essa série. Essa turminha vai bagunçar as suas tardes. Miguelito! Miguelito, chegando pra aprontar. Junto com Marquinhos, Lilica e Bolão. Sim, pessoal, hoje vamos falar de uma série que hoje é considerada uma lost media, Miguelito, uma série que passou em 1999 lá na Rede TV e que nunca foi encontrada por vários anos. Tá, Gabriel, mas o que é Miguelito? Você me pergunta. Se você não sabe, Miguelito é um seriado que copiou a ideia de um certo menino que mora em numa vila. Você com certeza já assistiu no SBT. E antes de falar sobre essa série que é considerada um Lost Media, eu primeiro antes preciso dar um aviso rápido. Eu geralmente não curto tanto esse tipo de assunto de Lost Media, porque não é bem no meu gênero, que eu gosto pra caramba. Mas chega de blá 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 e já vamos deixar like nesse vídeo, porque vamos bater a meta de 100 mil likes nesse vídeo para continuar fazendo vídeos desse tipo. Então, bora pro vídeo. Antes de falar do porquê essa série do Miguelito virou um Lost Media, eu preciso explicar o que levou essa série a se tornar um Lost Media. E nada melhor do que uma produtora. Fundada em 1994 em São Caetano do Sul, em São Paulo, a Câmera 5 Produções pertence ao empresário Elias Abrão. Sim, pessoal, Elias Abrão, o irmão de ninguém mais, ninguém menos do que Sônia Abrão. E aí chega uma coisa que importa pro vídeo hoje. Veio 1999, no dia 15 de novembro, como vocês estão cansados de saber, a Rede Manchete. Acabou se transformando na atual Rede TV, a rede que mais cresce no Brasil, só que não. O que aconteceu então? A Câmera 5 apresentou um projeto de um programa para a Rede TV e os diretores lá da Rede TV não sabiam como esse programa era. Eis que um dia eles acabaram lembrando do Chaves. E foi por causa dessa lembrança com o Chaves que começou a produção do Miguelito. E lembrando, Miguelito não foi o único programa que copiou o Chaves. Muitos anos antes, em 1997, a Rede Manchete tinha um programa chamado Vila do Tiririca, que nem preciso dizer. E foi assim que, em 1999, a Rede TV lançou Miguelito, produzido pela Câmera 5, em parceria com a Gugu Produções de Gugu Liberato. Essa série foi inspirada no Chaves? Foi! Foi produzida pela Câmera 5? Foi! Foi cancelada devido à baixa audiência? Sim, e para piorar, temos personagens muito parecidos. Marquinhos, que seria uma cópia do Kiko. O Gordo Bolão, que seria a inspiração do Inhonho. Lilica, provavelmente influenciada de Chiquinha. A mãe do Marquinhos, que seria a inspiração para a Dona Florinda. E o protagonista, que é o Miguelito, que seria inspirado no Chaves. Pode isso? Não, né? O seu novo amiguinho é só alegria. Estreia segunda-feira, 5h30 da tarde. Na Rede TV, a nova rede de TV do Brasil. E tem mais uma curiosidade. O Eduardo Estrela, que viveu o protagonista Miguelito, né? Ele sempre dizia que essa série nunca tinha existido. Daí o motivo do porquê essa série virou um Lost Media. Pelas afirmações do Eduardo Estrela. Mas palma, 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 não priemos cânico. Olha só o que eu encontrei. Um canal de alguém chamado Paulo Dias,
que postou os episódios desse seriado, que é uma Lost Media.